Socialistas de Miranda o prémio de estabilidade do ano esportivo. Miguel Adriós é um jovem atleta que tem para contar uma entrada meio surrealista para a modalidade em que hoje é um dos melhores. O triatleta teve um ano de ouro em 2008, apesar de uma lesão no início da época. Diz ele que foram as contrariedades que o obrigaram a superar-se e a chegar onde chegou. Eis um bom exemplo a seguir de um jovem com 20 anos que foi eleito personalidade do ano pelos jornalistas de Mirante. Começou por jogar futebol com uma meta dos rapazes de Aliança. Mais tarde, fizemos com o criado e rapidamente se confirmaram suas qualidades. Miguel Reios, personalidade do ano do esporte masculino, tem um extenso currículo de vitórias. 2008 foi ano de boa colheita. Conquistou medalha de prata individual no Campeonato do Mundo de Triatlo sub-23 e a medalha de ouro coletiva na mesma prova. A história da ligação ao triatlo é quase surrealista. Um dia, em Manja, nas corridas de ATT e 4, foi disputada uma prova ao norte de Portugal. A família Reios foi de vestra. Miguel aproveitou a ideia e, para não estar parado, escreveu-se uma prova. Era a sua primeira prova na modalidade. Estreia absoluta. Sem isso também, apesar de não ter ganho, foi logo ali convocado para um estágio juvenil da Seleção Nacional. Nunca mais se acabou. Miguel Reios nasceu em Apiaça e teve uma infância e juventude felizes. Foi futebolista da equipa do Zaire, quando se iniciou o triatlo, as boas participações aos serviços das seleções garantiam-lhe cedo o estatuto de alta profissão. Ganha um lugar no centro de alto rendimento do Jambor, uma pequena bolsa monetária e a possibilidade de escolher a área de estudos que gostaria de seguir. Escolheu o desporto. Na altura tinha 17 anos e tornou-se independente. Em 2005 e 2006, Miguel Reios alcançou os títulos de campeão nacional de clubes e de vice-campeão nacional de triatlo na categoria dos juniores. 2006 foi o ano da sua estreia nas competições internacionais, nomeadamente em campeonatos da Europa do Mundo e em Taça da Europa. O ano passado foi o ano de ouro de Miguel Reios e só não foi melhor porque começou da pior maneira. Sofreu uma queda e fraturou uma clavícula, mas a sua forte personalidade e vontade de vencer tudo superaram. Nunca baixou os braços e diz que o sofrimento lhe valeu mais maturidade e lhe reforçou a vontade de triunfar. A culminar uma série de vitórias em Portugal e no estrangeiro, foi eleito a primeira revelação do ano pela Confederação do Desporto de Portugal. O dia-a-dia do atleta é dividido entre os muitos treinos, que começam às 7 horas da manhã, os estágios de preparação, realizados em Fontrouille, nos Pirineus franceses, e em Rio Maior. O tempo que resta é para as aulas, para estar com a namorada e para o convívio com colegas e amigos. Nesta altura, treina afincadamente pelos campeonatos da Europa e do Mundo, que se realizam em julho e setembro. A médio prazo quer fazer o maior número de pontos possível para cumprir o seu grande sonho, estar presente nos Jogos Olímpicos de 2012. E a todos os meus colegas de treino, obrigado.
Nobel do ano atribuído pelos jornalistas da Ação Vimirense na área da cidadania vai para os companheiros da noite. Eis um exemplo de um exercício da cidadania que nos orgulhamos de premiar e valorizar.